Ladies and gentlemen, essa é a OWL Movies, o melhor canal em entretenimento. Chora não, concorrência! Oferecimento Tamaras Esportes, o melhor em materiais esportivos, preço, prazo e qualidade diferenciada. Eletrocel BH, a loja dos artistas, consertos e acessórios em geral para o seu celular. Golden Griffs BH, os melhores kits de roupas você encontra lá. Adega de Elite, as melhores bebidas importadas e nacionais. Esses são os parceiros oficiais da OWL Movies. Chora não, concorrência! Pode me ouvir, tudo zoou. O Fijet é Jesus Cristo. Pra evitar olho gordo, sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, eu sou um vaso valioso. Rodine o mito dos novos, de cortar de ouro. O pijete é Jesus Cristo, pra evitar olho gordo. Sou vitorioso, sou vitorioso. Ou se tentarem me alvejar, eu sou um vaso valioso. Fera é um vaso valioso. Amém, amém. Muita amém. Fé, muita fé. Faz barulho pra Deus, aê! Lele JP, satisfação total. Prazerão estar aqui no canal. Queria que você falasse um pouco. Estamos vivendo um momento de crise, pandemia. Estamos vivendo de live, infelizmente não tem show. Mas não pode parar o funk, né, mano? Primeiramente, eu vou deixar um forte abraço sincero e verdadeiro. Muito obrigado pela oportunidade. Que Deus abençoe. Conexão forte aí, BH, São Paulo. Esse momento de pandemia aí foi um momento de refletir, né, mano? Para as pessoas aprender a ter mais amor ao próximo. Tá delicado, mano. Também muitas pessoas tá servindo como lição e outras tá aí batendo cabeça, né, mano? Mas eu, com muita fé em Deus, eu creio que tudo vai se encaixar no seu devido lugar e vai voltar, mano. Eu creio que vai voltar melhor. Verdade. Lele, quanto tempo você já tá no funk, assim, produzindo, desde quando você começou mesmo? Então, mano, vai fazer uns 6, 7 anos, mano, que eu tô na parada. Tô desde dos 12 anos, tá ligado? Sou novão, tenho só 18 anos. Com a aparência de cara mais velho, mas sou novão, tá ligado? Tem muita história pra contar aí no funk já, né? É, isso mesmo, a logística, né, mano? Mas eu saio de tudo, né, mano? Sem luta não há conquista. Nós que vem da comunidade, nós nascemos com não. Sim, é consequência da parada, né? Se nós não ir buscar, tá ligado? Verdade. Eu queria que você passasse uma mensagem de fé pra galera que tá começando no funk. A galera já tem um tempo no funk que não estourou ainda. Pra não desistir do seu sonho, correr atrás. Que com Deus nós pode tudo, né, mano? Igual eu falei, o não nós temos, sim. Vai de nós, tem que buscar. Foco e determinação pra se tornar um vitorioso lá. E o nome do Senhor seja glorificado no final da bênção. Que nós diminui e Deus cresça, né? Eu queria saber também como é que vem as inspirações pra você criar essas letras, essas músicas. Ah, inspiração é um bagulho muito delicado, tá ligado? Vem da alma, você tem que estar bem, tá ligado? Do seu lado sentimental a tudo, mano. Você tem que estar bem. Você estando bem, inspiração vem como? Igual água. Verdade. E nunca desistir. Correr atrás, inovar, produção atrás de produções e nunca desistir do seu sonho, né, Lele? Isso aí. Falar pra você, desculpa. Tem que ir pra cima do problema, filho. Tem que ir pra cima do problema e fazer acontecer. Ó, WL, a galera gosta de exclusividade. Tá vindo novidade por aí? Tem muita novidade pra vir, mano. Muita, muita. Não pode parar, né? Não tá tendo baile, mas as produções não pode parar, né, Lele? É, isso mesmo. Agora, colocar a cabeça no lugar, a canetinha e pra cima. História que é vivida é melhor pra descrever. É isso aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Se inscreve no canal. Fechou? É isso aí. Deus um comando. Baile do Fera. BH é nóis. E aí, Lelezinho? Prazerão, satisfação. OWL, seja bem-vindo ao nosso canal. E te perguntar, pandemia... Estamos vivendo de live, né? Não pode parar, né? Tá fora essa pandemia, pai. A galera do Fera se reuniu, tá ligado? Pra fazer essa live solidária aí, pra ajudar geral, tá ligado? Porque essa crise tá foda, mano, tá ligado? Tá impedindo nós aí de fazer os bailes também, tá ligado?
Mas aí pedindo pra Deus abençoar geral aí, entendeu? Forte abraço pra todo mundo aí da WL. Tamo junto, é nóis. Tamo junto. Mas as produções pode parar, né? Mesmo a pandemia tá atrapalhando os bailes. E como é que tá vindo aí? Tá vindo novidade aí? Mano, a Tropa do Fera tá vindo pesada, mano. Só surpresa. Já tem uma música nova aí com meu mano Natan, DJ Natan, que ela promete, tá ligado? E lá na Tropa do Fera tem muito neguinho forte, tá ligado? Então vocês podem esperar aí que vai vir muito nego bom aí, tá ligado? 2020 é nosso ainda, tá ligado? Salve, salve, rapaziada. Tô com o Brabo de BH. Esse aqui é Brabo de verdade. DJ Wesley Gonzaga. E o Wesley Gonzaga, infelizmente, pandemia, tão vivendo de live, né, mano? Tá foda, mano. Tá foda. Tá tendo que... Só live, é chana, mas Deus abençoe que esse coronavírus aí vai parar, tá ligado? Se Deus quiser, aí nós vamos fazer vários shows, entendeu? Tamo juntão. OWL fechadona com Wesley Gonzaga. É, fechadão, posso segurar? Quero te perguntar, quanto tempo você já tem no funk já? Ó, mano, 5 anos. 5 anos e muita luta, muita história pra contar. Eu queria que você passasse a mensagem pra galera que tá começando agora e a galera que já tem um tempo no funk pra não desistir do seu sonho. Aí, família, ó, não desacredita do seu sonho, tá ligado? Eu tô aqui, eu sou a prova viva, tá ligado? Vários vai te zoar, vários vai falar pra você parar, que isso aí não é vida, tá ligado? Mas não liga não, ó. Quem fala demais faz pouco, tá ligado? Então tem que fazer, tem que botar a cara mesmo e Deus vai abençoar, mano. É isso aí, ó. Tá ligado? Como é que tá o pente aí nessa pandemia? Ó, mano, várias pra lançar, ó. Semana que vem já tem, ó, MC Saci exclusiva com Wesley Gonzaga, tá ligado? Logo após MC Magrela, tá ligado? Mano, revolucionando a porra do bagulho, é diferente. Tamo junto. E aí, DJ Natan? Satisfação total. Falar com você, mano. Pandemia, infelizmente, estamos vivendo de live, né, mano? É, infelizmente aí. Primeiramente, satisfação aí pra todo mundo que tá assistindo o canal aí, OWL. Se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e aquelas coisas. Mas aí, pandemia tá difícil pra todo mundo, né, tropa? Não é só pra gente. Mas a gente tá vivendo de live aí pra não deixar vocês sem conteúdo, né, família? Mas é isso, mano. Mas não pode parar os trampos, né? Tá vindo novidade, hein? Não pode deixar eu parar o trampo, jamais. Tá vindo muita novidade aí. Tem mega vindo aí com Wesley Gonzaga, com o Vitinho PV. Muita mega aí pra vir com o Saci e muito mais, tropa. É, só fica ligado aí. E o Natan, quanto tempo você já tá no funk, mano? Mano, eu tô no funk tem 3 anos, tá ligado? Só que eu foquei mesmo, que eu levei aquilo ali pra minha vida, que eu vi que era realmente o que eu gostava de fazer, tem 1 ano e meio, mais ou menos. Não, mas... É muita história pra contar nesses 3 anos, é muito trampo, muita coisa. Queria que você passasse uma palavra de incentivo pras pessoas que estão começando agora, a galera que já tem bastante tempo, pra não desanimar. Família, é o seguinte, eu sei, MC, DJ, alguma pessoa que tá querendo entrar no mundo da música. Fácil não vai ser, pode ter certeza, entendeu? Mas é o seguinte, leva isso como sua vida, leva como seu trampo, foca, trabalha direitinho que vai dar certo. Tenha fé. E confia, mané, confia. É, não é fácil, mas vai valer a pena, você pode ter certeza. Oi, meu barraco, tá, ó. Salve, salve, rapaziada. Olha com quem que eu estou aqui. Esse é brabo de verdade. E aí, DJ João? E aí, rapaziada, tamo junto, tem satisfação. Tá aqui com a WL Movies, tá ligado? Filmes. Então, família, aqui, ó, tô fechadão com meus camaradas. Tô devendo ele uma história. Tá devendo, né, a história, tem que contar essa história lá no nosso canal. É isso, família. E aqui, ó, aguardem que vai vir novidade com a WL daquele jeito, tá ligado? Vocês não perdem por esperar. Aguardem, tropa. Vai ser uma coisa de louco. Da favela pro mundo. É igual o meu irmão Guimarães, da favela pro mundo. Favela pro mundo. Quanto tempo de funk você já tem, João? Ah, parceiro, eu tô em média 6, 7 anos. Aí, muita história pra contar, hein? É, muita história pra contar. Vocês vão ficar se surpreender aí, ó. Você que tá em casa aí assistindo esse vídeo aqui, ó. Não desista dos seus sonhos. A melhor caminho pra você realizar seus sonhos é ter fé em Deus e não desacreditar nas pessoas que não realizam a mesma coisa que você. Tipo, não sonha a mesma coisa que você. Não acompanha essas pessoas, acompanha a si mesmo. É isso aí, João. Tem muita história pra contar, nós vamos cantar o bate-papo. Mas deixa eu te falar. Pandemia tá aí, não pode ficar parado, né? Tá vindo produções novas. Ó, tá vindo produção nova. Ó, o corona aí, família, aqui, ó. Mas é só na bebida, entendeu? Vocês aí em casa aí, ó, se protejam. Cuida. Álcool em gel, daquele jeito. E breve, breve, nós vamos estar lá no balão quebrando tudo com o melhor do funk. Só aquela coisa gostosa de baile. Aquele baile de favela ritmado, tropa.
E ó, falou João Danestan, vem pedrada, e tá vindo coisa nova, hein? Ó, várias coisas novidades. Inclusive uma participação da Drica contra os MCs de São Paulo. Ô, na moral, aguarda. De BH pro aguarda, mundo. Aguarda, só quero que vocês aguardem, na moral. Estou com o bravo DJ TG. E aí, TG, infelizmente pandemia, estamos vivendo de live. Mas aí, como é que tá o pente aí nessa live aí? Tá vindo carregado? Pô, mano, tá qualidade aí. Primeiramente, boa noite pra geral. Tamo junto, valeu. Satisfação em estar fazendo essa entrevista aqui com a rapaziada. Aí, te passar a visão. Que a pandemia chegou, parou muita gente, mas deu espaço pra gente poder fazer os bagulho doido, tá ligado? As músicas bala. Na hora que voltar o show, vai estar daquele naipe, mano. Com certeza, tá ligado? Isso aí. Daqui a pouco os bailes voltam. E só produção boa. Você que fez várias junções em BH. Vem novidade aí pela frente? Com certeza, mano. Graças a Deus aí, ó. Eu fiz muito trampo, tá ligado? Com muito MC, muito DJ aqui de BH. E eu me sinto felizardo pra caramba por estar fazendo parte desse time de BH, fazendo funk de Minas crescer e abrindo espaço aí pro mundo nacional. E graças a Deus tá dando tudo certo, tá ligado, né? É sucesso, né? Pedrada atrás de pedrada, não pode parar. Isso aí, mano. A gente não pode abrir espaço e tem que fazer o bagulho pesado mesmo, soltar a música de com força. E todo mundo aí, eu espero aí que essa pandemia acabe logo pra gente poder voltar pro bailão e trazer alegria pra geral, tá ligado? Quanto tempo no funk você já tem, TG? Pô, mano, no funk vai fazer uns 7 anos, mas que meu nome virou e começou a aparecer, vai fazer uns 3, quase 4 anos. Estourando 3 anos, tá ligado? E mérito de muita gente que me ajudou também no início, tá ligado? Uns MC aí me ajudou. O Rick e alguns outros também me ajudaram bastante, o pessoal confiou na minha produção. E eu dou graças a Deus, mano, porque a gente tá aí no trampo aí, tá ligado? Tentando trazer só qualidade pra casa de vocês. E vai ser assim até meus fins do tempo, até quando Deus permitir pra me fazer o funk de BH crescer, eu vou estar presente, mano. E ó, a galera lá do nosso canal gosta de exclusividade. Eu queria que você falasse uma novidade que tá vindo por aí, tem como? Família, graças a Deus, muitas produções minhas estão batendo junto com os meus amigos, produções solo. Eu gostaria de dizer pra vocês que A Vida do Crime 2 está em andamento e em breve ela tá na pista e o bagulho vai ficar de verdade. Quem curtiu A1, viu que o bagulho é de verdade. Quem não curtiu, acessa no meu SoundCloud, acessa no Spotify, acessa no Deezer, no iTunes, acessa no YouTube que vai estar lá presente. Vocês vão ver que o bagulho é de verdade. Vida do Crime 2, juntamente com MC Saci, MC Farrá. E o bagulho vai estar foda, é isso aí. Salve, salve, rapaziada. Olha com quem que eu estou aqui agora. Eu só quero saber de uma coisa. Tá vindo novidade nessa quarentena aí ou não tá vindo? Tá vindo várias novidades, tá ligado? Trampo com os mano, tá vindo com o meu mano TG da Inestan também. Só pra falar também, logo logo tem clipizada, meu com o Style, tá com saudade, né minha filha? Entendeu? E outra, aquela que tá bombando, que já tá até na televisão, nós é pinchadinho, pinchadão, daquele naipão, tá ligado? Aí sim, então já tem várias produções bombando aí no momento, eu queria que você falasse um pouco delas. Várias aí, tipo assim, tem muitas, tá ligado, mano? Foi uma coisa que eu falo pra você que eu sempre sonhei, tá ligado, mano? Eu sempre olhei vários mano, tipo assim, meu sonho é estar com os caras. Uma coisa que eu peguei de exemplo pra mim. Quem luta, luta, não desiste, mano. Um dia chega onde é que quer chegar, tá ligado? Porque você desistir não é opção não, tá ligado? Hoje eu posso ver porque eu cheguei longe, porque eu tô correndo atrás, tá ligado? E pra menosada aí que sonha também ser MC, uma coisa é fato, mano. Às vezes a força de vontade e o seu não é seu talento, tá ligado? Sua força de vontade supera seu talento, então mete marcha, menosada, é vapo. Salve, salve, rapaziada, olha com quem que eu estou aqui, esse DJ referência em BH, não só em BH, mas fora também, né, DJ Style? Isso mesmo, satisfação aí o canal da OWL, tá ligado? Referência em BH, um canal muito foda e eu tô muito feliz por estar aqui dando essa entrevista hoje com os caras que é brabo em BH. Eu só quero saber de uma coisa, tá vindo novidade aí ou não tá? Ô mano, então, depois de VTLC que a gente estourou, tá ligado? MC Teuzinho, vou entrar pro tráfico. Tá vindo, mano, pedrada, tá vindo a minha MC agora, MC Branquinha, tá ligado? Novinha Sapeca, com conexão em Recife, tá ligado? Tá vindo MC Riquelme, então tá vindo muito MC Brabo e tá vindo os MC também do Fera, tá ligado? Nós estamos fazendo trampo foda com os MC de lá. Tá vindo meu set também, bagulho diferenciado, família, vai ser explosão no Brasil todo, hein? Eu quero saber mais sobre esse set aí, que os artistas vão estar presentes. Então, eu peguei os artistas do Fera, tá ligado? Os artistas estão começando, bota fé. Tô fazendo um bagulho consciente, tá ligado? Com a conexão, com a mistura, na verdade, de ostentação. Eu fugi um pouco da putaria pra dar uma diferenciada no trampo, tá ligado, mano?
eu gosto muito de produzir putaria, gosto muito de produzir música de amor e tal. Aí eu tô fazendo um bagulho novo, tô experimentando fazer um consciente com ostentação. Você vê o Xenon em BH estourado no funk consciente, fazendo diferente pra dar resultado, né? Xenonzada é nosso irmão, tá ligado? Referência em BH hoje em dia, tá ligado? E é isso, mano. Eu creio que depois dele também vai vir muito moleque foda, tá ligado? E tem uns trampos pra vir com o Xenon depois também aí. Então só aguarde, hein, família. Exclusividade. Eu quero gravar um bate-papo com você contando sua história e todas as novidades que tá pra vir. Você tá... Aí, irmão. Bora. Animo demais. A história é longa, hein? Aí sim. É de 16 anos na pista, tá ligado? É muito trampo, então nós vamos agarrar um pouco no canal, hein? Ai, Deus, deu bom. 16 anos, tem muita história pra contar. Queria que você passasse uma mensagem de fé pra galera que tá começando agora, pra galera não desistir do seu sonho, esse momento de pandemia vai passar e o funk vai voltar em alta. Queria que você passasse uma mensagem de fé pra eles. Mano, essa pandemia aí, tipo, veio pra ensinar muita coisa pra gente, tá ligado? Inclusive a esperança, né, viado? Tipo assim, questão de persistência também, tá ligado? E uma palavra que eu deixo aí pros MC, pra todo mundo, pros caras que me chamam, pra MC que me chama, tipo assim, eu tenho em média aí por dia, mano, 5 a 10 MC que me chamam por dia, tá ligado? Então, tipo assim, uma coisa que eu levo comigo é a cada passo é uma oportunidade, tá ligado? Então, se você tem a oportunidade, mano, tipo assim, de piar no estúdio com seu amigo, tá ligado? De fazer uma viagem com seu amigo, se for referente a trampo, vai, mano, porque é de lá que pode surgir um novo talento, tá ligado? É de lá que pode surgir... um bagulho doido, é o Fiuz aí, tá tentado. Tá... Fiuzado é meu irmão, irmão. Chegou o bravo. Esse aqui também aqui é meu tá irmão, cara. Os caras que mandam e desmandam em BH. Esses aqui é os mais bravos, é referência, eu sou fã, mano. Sou fã. Tá devendo contar a história dele no canal. Chegou os bravos. Aí, ó. Que manda e desmanda em Minas Gerais. E aí, Kenny Brazá vai morrer amanhã. Eu quero saber uma coisa, tá vindo novidade aí ou não tá vindo? Aqui, ó. Novidade vem sempre da tropa, fala tá ligado? Do Xenon. Tá vindo a do Xenon, bravo. Aqui, ó, vai vir a do Xenon. Pesada no meu canal, minha, do Luizinho, de mais uns DJs. Se vocês puderem dar uma atenção lá. Fala detalhes. Tem trampo novo, tem trampo novo. Trampo novo. Trampo novo, diferenciado. Escuta falar dos nomes, Stife, Usa, Luizinho, a tropa do Fera. É a tropa do Queria falar com vocês, infelizmente, pandemia tá aí. Queria que você passasse uma mensagem de fé pra galera que tá no desanimado funk. Esse momento difícil vai passar. Queria que você passasse a mensagem de fé pra galera. Aí, família, eu queria passar uma mensagem pra vocês aí. Pra falar, tipo assim, como eu não desisti, também vocês não desistir, tá ligado? Porque tudo que vocês quiserem, mano, vocês vão conseguir, tá ligado? Isso é fato, mano. Só vocês colocar nas suas cabeças. Não importa o que o povo vai falar, tá ligado? O negócio é só você ter fé e você acreditar em você mesmo. E essa pandemia vai passar e nós vamos dominar Minas Gerais e o mundo. Fechou, Luizinho. Quanto tempo no funk você já tem, mano? Nego, tempo no funk eu já tenho 6 anos, mas que eu comecei a produção mesmo tem pouco tempo. Mas nós vamos dominar de cadinho em cadinho. 6 anos, muita história pra contar. Fala pra galera não desistir do seu sonho, que a galera chega, faz um som, desanima. Não é várias produções em cima de produções. Fala pra galera. Bagulho é foda, tipo assim, galerinha que tá começando. No comecinho o bagulho é mais foda, tá ligado? Mas persistência, que sem persistência não ninguém vai coçar o foco, tá ligado? Então vamos que vamos, é o funk de BH, a união que faz a força, tá ligado? De BH pro mundo. De BH pro mundo. Se desperta todo mundo em casa, ó, oh, chega bem, ó, oh, coisa louca. Mas só de castigo vai se apaixonar. Oh, chega bem, ó, oh, que isso, hein, ó, oh, coisa louca, hein? Mas só de castigo? Mano, tô aqui com o Quay Felipe, o dono do baile do Fera. Quay, o baile não pode parar, né? Hoje, live virtual, mais de 20 mil pessoas assistindo. Queria que você passasse a mensagem de fé dessa pandemia que nós estamos passando. É, pode ter certeza que esse momento tá sendo muito difícil para todo mundo. Todo mundo viu a importância do entretenimento, a importância do evento. É muitas famílias que precisam do evento e tanto a curtição, né? A vida tem que ser, como se diz, vivida, tem que ser curtida, tem que saber. Então, essa pandemia está nos atrapalhando. Mas Deus sabe de tudo. O importante agora é ficar em casa, cuidar da família, cuidar da saúde. E logo, logo vamos estar voltando a fazer os melhores bailes do Brasil. Pode ter certeza que hoje é para mostrar a nossa força, juntamente com a nossa equipe de organização e tudo. Fico muito feliz mais uma vez pela parceria, o WL. Tamo junto.
Ô, Ti, queria que você falasse. Beleza, o baile não para, né, Ti? Como é que foi os bastidores dessa live? Como é que você pensou em bolar uma live? Estrutura, vários artistas de BH, artistas de São Paulo. É, cara, tem tempo que eu tava. Tem 5 meses nós estamos parados. Fizemos uma live no começo da pandemia. E eu falei, todo mundo já tá com saudade, não precisa de fazer uma live. Aí eu fui, né, criando a cabeça, pensando, chamando os artistas nossos que tem lá na empresa do Fera e chamei alguns convidados de São Paulo. Montamos, né, de qualidade aquela mega estrutura que sempre, chamamos aqueles melhores profissionais da área para levar sempre alegria para todo o nosso público. Então tamo junto e os patrocinadores que nos ajudou nesse momento difícil para isso tudo tá podendo acontecer. Muito obrigado mesmo, vou agradecer muito ao WL, que é um parceiro que eu tenho, que se não fosse ele também, isso aqui não tava acontecendo. Tô com o Esparto, o cara mais solto de BH. Aqui só corrigindo, BH não, do Brasil, patrimônio da humanidade. Que satisfação, né? 4 meses que a gente já não encontra, 4 meses e meio sem evento. Que fechamento ao WL nos melhores eventos e tal. Estamos aqui hoje aí, ó, acompanhando aí, ó, gravação não é, né? Uma live do Baile do Fera. E lembrando toda a galera de BH, de Minas, aí, em breve nós estamos juntos aí, com fé em Deus. E galera, não vou desesperar, tá ligado? A gente tá passando um momento difícil, mas é um dos momentos mais difíceis, a gente mostra aí que ser campeão, vencedor, entendeu? Negócio assim, vamos se cuidar. E eu sou da seguinte opinião: quem tem que ficar em casa, tem que ficar em casa, tem que ir pra rua, tem que ir pra rua, porque o Brasil não pode parar, porque milhões de pessoas estão aí fazendo, passando necessidade. E o intuito dessa live é isso: tá ajudando aí o pessoal que precisa, né? Que é muita gente, né, jogador? É, muito. É, igual eu falo: o Baile do Fera é 20 mil pessoas, última edição, e o baile não pode parar. Não, infelizmente, pode. Pandemia, hoje nós estamos fazendo uma live virtual, coisa novidade, mas não para, né, Esparto? Não pode parar. E outra, né? 20 mil pessoas, isso antes da pandemia. Eu creio que aí no próximo baile, aí no mínimo, aí 30 mil pessoas é garantido. E galera, na moral, vamos poder ajudar quem a gente puder ajudar. Pode ser com a roupa, com a boa palavra, com um prato de comida. O negócio é ajudar as pessoas que precisam, né? Porque o mundo carece disso. E a gente tá sempre aí podendo ajudar de alguma melhor forma. E é isso aí, ó. Esparto, WL, tamo junto. E tamo junto em breve, hein? Demorou? Sempre. Quem ainda não assistiu o vídeo do Esparta, vai estar passando na tela aí, ó. Tá passando na tela aqui, ó. Quem não assistiu, quem não me conhece, vídeo de parte espartana aqui, ó. Tamo junto representando aí cada um de vocês que está sempre no corre. Tá passando aqui embaixo, aqui, ó. Tá o meu Instagram aqui, o Instagram da Esparta. Tem aqui o link da matéria, que ficou pesada. E aqui, tamo junto demais. Deus abençoe cada um de vocês. E em breve tamo junto aí naquele pique. Isso aí é o WL Esparta. Influência mais famosa de São Paulo. Queria que você falasse como é que é a experiência de estar participando do Baile do Fera Live, do maior baile de Belo Horizonte. Olha, posso pegar o microfone? Olha só, dá pra ouvir o barulho, tá uma barulheira ali, pessoal. Mas tá sendo uma experiência muito incrível. É a primeira vez que eu venho pra Belo Horizonte. Primeira vez. Pra mim tá sendo uma experiência incrível. Muito legal mesmo. Bem-vindo a BH, porque BH é nós, tá em casa. É assim, né, que falam vocês, né? BH é nós. Bruninho, vai lá. É, como é que é fazer parte por trás dos bastidores da live? Cara, é um assunto interessante. Live é algo novo. Né, não só em Minas Gerais, Belo Horizonte, mas o Brasil. Essa é a primeira grande live que nós estamos fazendo, então é uma experiência fantástica. É óbvio que a gente está aprendendo, a gente errou bastante na primeira, mas a nossa intenção é de 30 em 30 dias fazer uma live maravilhosa para vocês, beleza? Baile do Fera, mais de 20 mil pessoas nas últimas edições. O Gui está aqui, viu, acompanhou com a gente, mais de 20 mil pessoas na última edição. E hoje, Baile do Fera virtual, novidade vindo aí. Queria que você falasse um pouco para a galera. Nada a declarar, somos os maiores, foda-se. Baile do Fera não para, né, mano? Nunca pode parar. A pandemia fez com que a gente revolucionasse o modo de fazer o funk acontecer aqui em Minas Gerais, em Belo Horizonte. E por esse motivo a gente fez essa live maravilhosa. Lembrando que se não fosse apoiadores e patrocinadores, nada disso seria acontecendo, tá? Aqueles caras que patrocinaram com apoio, com dinheiro, com incentivo, eles fizeram isso acontecer e toda a doação que a gente está arrecadando vai para você, artista, MC, DJ, que está começando agora e tem dificuldade financeira dentro de casa, tá certo? Obrigado pela oportunidade. É isso aí, galera. Se inscreve no canal que daqui 30 dias tem outro Baile do Fera. Com certeza. Segue lá. Vamos lá. Salve, salve, rapaziada. Tô com o cara que manda no funk consciente de BH, MC Xenon. Xenon, te fala, tá vindo novidade nessa pandemia? Tem muita novidade vindo aí, entendeu? E os trabalhos não param, não. Breve vai ter vários
vários trabalhos novos, clipes, tá ligado? Breve. Pode parar, né? A pandemia tá aí, infelizmente não tá tendo baile, mas tem que continuar, produção em cima de produção, né? Não, é, e os eventos parou, né, mano? Mas a gente não pode parar de trabalhar, o mundo para, mas nós tem que continuar todo vapor, tá ligado? Sempre vindo com conteúdo novo, música nova, tá ligado? Pode deixar parar, não. Verdade. O fã consciente, você tá em alta, não tocando só em BH, tocando em São Paulo e fora. Queria que você mandasse uma mensagem de fé pra galera que tá começando no funk e a galera que já tem um tempo no funk, mas infelizmente ainda não estourou. Queria que você passasse uma mensagem de fé pra essa galera. Então, eu vou falar de experiência própria, tá ligado, mano? Então, assim, as coisas só começaram a andar na minha vida depois que eu mudei, assim, a maneira de pensar, entendeu? É, de algumas coisas, os caras passaram na frente na toa. Tô doido, hein? Mas enfim, mano, é persistência, pegar com Deus, entendeu? Que tudo vai acontecer no tempo certo, tá ligado? É isso aí, não pode desanimar, igual a galera passando aqui no meio da filmagem, vontade de desanimar, mas não pode, né, Xenão? Aí regaça, né, mano? Mas é isso aí, o negócio é persistência, tá ligado? Verdade. Eu queria que você soltasse uma exclusividade pro nosso canal. Quero saber que música nova que tá vindo aí, detalhes dela. Então, mano, tá vindo uma música minha com o DJ Luquinha, tá ligado? Onde tudo começou, o DJ que sempre tá produzindo as músicas top minha. Tá numa pegada totalmente diferente. Que eu posso falar, uma música de tocar em novela. Pode ser a próxima da Malhação, hein? Novidade, vindo aí. Você que ainda não conferiu, acessa aí a história do MC Xenon no nosso canal. E aí, Xenon, satisfação, muito obrigado. Mais uma vez, tamo então. Junto, irmão. Deus abençoe de grande. Estou com os bravos de BHX sem peita, viu, Breno? Satisfação total. Queria que você falasse um pouco dessas produções novas que estão vindo aí. Certo, então, família, satisfação eu mesmo, Bill, certo? X sem peita, juntamente com o Breno. Tamo aí, aquele pique. Então, temos um projeto novo. Estamos trabalhando um projeto aí de um disco, certo? Tem várias participações, soltamos o último trampo aí agora com o MC Anjinho, chama Surtação lá no canal da Doug Filme, confere lá. E é isso, pô, estamos aí trabalhando aí diretamente da Fera Entretenimento, juntamente com o Cue aí. E é isso, pô. É isso aí. E Breno, quero saber de você, como é que é levar a BH pro mundo e saber sobre as produções novas que estão vindo por aí. Satisfação, X sem peito, tá na casa, vai na igreja e agradece. Então, mano, isso aí é uma responsa. Nós vem fazendo os bagulhos de verdade, só que na nossa, sem querer pisar na de ninguém, aí Deus abençoa. Pau no gato. Questão das produções novas, pai, nós vamos lançar um CD novo aí, chama Svairovski. Vai ser pau no gato, só paulada. Vai soltar na onde o CD? Então, vai sair em todas as plataformas digitais, pá, YouTube, Spotify, Deezer. Então segue o X Sem Peita lá, rapaziada. Só escrever X Sem Peita e vai em qualquer plataforma digital, aparece o homem. Nada. Amizade é tudo. É cidade, hein? Sem esperar. Dessa união. Será alguém? Será dessa. Então vai. Sem desesperar.